Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com muita saúde, com muita paz. Trago para vocês mais uma letra, mais um chaveirinho, tá? Pedido aqui das amigas do canal, a letra U. Olha que fofinha que ficou a letra U. Essa letra ela é bem fácil de fazer, é bem rápido de fazer, tá? Para vocês que estão iniciando no crochê, vocês vão conseguir fazer porque ela é bem fácil. Olha que gracinha que ficou. Eu utilizei a linha Anne aqui nesse fio aqui mesclado. Aqui na florzinha eu utilizei Anne também. Usei uma mini pérola. Usei fibra para estar colocando aqui dentro da letra. Usei um suportezinho aqui para chaveira. Agulha 1,75. Mas você pode estar utilizando a linha, a agulha da preferência de vocês, tá? Só lembrando as amigas aqui do canal que eu vou estar fazendo todas as letras, tá, pessoal? Mas são muitos pedidos, então por isso que está demorando. Mas eu vou fazer o alfabeto completo para vocês, tá? Hoje eu vou fazer a letra U, espero que vocês gostem, tá? Vamos lá, o passo a passo? Eu vou iniciar com 11 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 11 correntinhas, agora eu venho aqui na segunda correntinha e vou fazer um ponto baixo para cada correntinha até chegar ao final. Ficando assim, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho, venho aqui no primeiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo e um aumento. E vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar ao final. Chegando aqui no último, eu vou fazer um ponto baixo e um aumento. Faço uma correntinha, viro o trabalho, venho aqui no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo e aqui no mesmo espacinho aqui um aumento. E vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar ao final. Chegando aqui no último ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. Faço uma correntinha, viro o trabalho e agora eu vou seguir a sequência fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final. Ficando assim, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho, agora eu vou fazer uma sequência de cinco pontos baixos, um, dois, três, quatro, cinco, cinco pontos baixos, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho e vou seguir essa mesma sequência de cinco pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto de base. E essa sequência, pessoal, vamos fazer por 14 carreiras, tá? Vão ser no total 14 carreiras.
Eu vou fazer aqui as minhas 14 carreiras de 5 pontos baixos. Aí daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, eu já fiz as minhas 14 carreiras em 5 pontos baixos. Agora eu vou estar cortando esse fio. Agora eu vou trabalhar aqui desse lado aqui, ó. Vou prender o meu fio aqui, no primeiro ponto baixo. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo espaço aqui, faço um ponto baixo. Já vou prendendo esse fio aqui, ó. E vou seguir fazendo 5 pontos baixos. Já temos 2, 3, 4, 4, 5. 5 pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho e vou seguir fazendo novamente 5 pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto de base. Vamos seguir a mesma sequência do outro lado. Faz uma correntinha, vira o trabalho. Faz 5 pontos baixos novamente. E essa sequência, pessoal, vamos fazer por 14 vezes, tá? 14 carreiras. Vai ser a mesma sequência que fizemos aqui desse lado. Vamos fazer daqui. Eu vou concluir aqui as minhas 14 carreiras. Aí, daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Voltando aqui com vocês, eu já fiz as minhas 14 carreiras. Agora eu vou estar finalizando aqui. Vou cortar esse fio. Está pronta a letra U. Agora eu vou arrematar esses fios aqui. Vou fazer outra letra, tá? São duas, como vocês já sabem, né? Aí eu vou finalizar aqui a minha, daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, ó, já estou com as minhas duas letras prontas. Agora eu vou estar unindo as duas. Ó, deu certinho aqui o tamanho, ó. Agora eu vou estar unindo as duas. Iniciar daqui, ó, de cima. Vou fazer só pontos baixos, vou unir as duas partes. Ó, já vou arrematando esse fio aqui. Sempre as duas partes bem juntinha para que o trabalho fique bem bonito. E assim, pessoal, vou fazer por toda a volta, tá? Chegando aqui nessa ponta aqui, eu sempre faço dois pontos baixos junto. E vou seguir fazendo pontos baixos por toda a volta. É bem simples de fazer, bem fácil. Só pontos baixos. Aí eu vou dar toda a volta, tá? Vou seguir aqui, ó, fazendo aqui por toda a volta. Quando chegar aqui, ó, que é onde eu vou colocar o suportezinho aqui do chaveiro, aí eu volto com vocês, tá? Ó, cheguei aqui na ponta, agora eu vou colocar o suportezinho aqui do chaveiro. Eu pego as duas partes aqui, ó, da letra, aí venho aqui. Eu faço um ponto baixo, volto novamente e faço outro ponto baixo para ficar bem seguro. Agora eu sigo fazendo pontos baixos por toda a volta. Essa letra ela é bem fácil de fazer, bem rápida. Para vocês que estão iniciando agora, vai ser bem fácil de fazer. Então, pessoal, vou dando toda a volta aqui. Quando chegar aqui, tá?
nessa ponta aqui e volto com vocês. Voltando aqui com vocês, eu já dei a volta aqui, estou quase concluindo. Agora eu vou começar a colocar o enchimento, a fibra, né? Aí eu sempre uso a ajuda de uma caneta, porque fica mais fácil. Eu vou colocando lá dentro. Assim a letra fica toda tortinha, mas é assim mesmo, tá? Depois ela vai ficar bem bonitinha. Ó, tá vendo? Com a ajuda da caneta, eu coloco ela lá dentro, ó. E assim eu vou fazendo. Colocando, empurrando com a ajuda da caneta. Olha como tá ficando. Aí vocês colocam do jeito que vocês preferirem, tá? Se querem bem cheia. Aí vocês vão colocando tanto de fibra conforme vocês desejam. Aqui, ó, como é que tá ficando. Então, pessoal, assim eu vou concluir a minha letra, tá? Vou concluir aqui o restante. Quando eu voltar, eu já vou voltar com ela pronta, tá? Até daqui a pouco. Voltando aqui com vocês, ó, minha letra U já está pronta. Olha que fofinha que ficou a letra U. Agora eu vou estar utilizando uma flor, uma mini flor aqui, ó. Você pode estar colocando aqui ou aqui do lado. Aí vai da preferência de vocês, tá? Se não quiserem colocar nada, também não tem. Aí é do gosto de cada um. Eu tô utilizando essa cola que eu sempre utilizo nos meus trabalhos. Aí eu venho aqui. Colo aqui. Deixa eu botar aqui mais um pouco de cola. Essa cola aqui, ela nunca deu problema nos meus trabalhos, tá? Por isso que eu sempre uso ela. Aí vem aqui no centro, aqui coloco uma mini pérola. Tá pronta a letra U. Olha que fofinha que ficou. Espero que vocês tenham gostado, tá? Quero agradecer a todos. Quero falar para minhas amigas aqui do canal que eu vou estar fazendo todas as letras, tá, pessoal? Até peço desculpa, mas é muito pedido. São muitos pedidos, então eu tentei fazer dois vídeos para adiantar. E eu vou tentar adiantar todas as letras para vocês, tá? Se você gostou, dá o teu like, fazer um comentário. É muito importante o like de vocês, então peço, se você gostou, dá o teu like aí, tá? Compartilha aí com as amigas. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo aula. Bye, bye.